de maiores rejeições em paredões triplos, né? De todos os BBBs, da história do programa. É a maior rejeição do BBB 22 até agora, porque a Bárbara saiu com 86%, né? Vem cá, você tinha já se dado conta disso, né? Como é que você recebe essa notícia da altíssima rejeição que você sofreu, hein? Então, eu recebi e tirei por menos, porque isso não me atinge de forma alguma. Eu acredito que eu fui eu mesma ali dentro da casa. No início eu queria movimentar, fazer o jogo acontecer. E aí quando eu entrei dentro da casa, que eu comecei a conviver com as pessoas ali, meu coração amoleceu e eu caí num paredão errado também, que foi com duas pessoas muito fortes, que é o Arthur e a Lina. Então, acredito que a rejeição também tenha sido por causa disso. Bom, vamos rever o momento em que o Tadeu anunciou a decisão do público? Roda aí. A sua entrada no programa chamou muita atenção, gerou muita expectativa. Muito, muito, muito se falou. Houve quem fizesse previsões. A sua entrada no programa foi cercada de muitos sentimentos. E a sua saída também. Tanto aqui fora, como aí dentro. Aí dentro, a sua saída deixa uma frustração enorme. É duro pensar que você tinha pelo menos uma semana a mais garantida. Tava fácil. Faltou apenas um voto. Quem sai hoje é você, Larissa. Larissa, dá pra ver ali, enquanto o Tadeu tava falando, você tava o tempo todo muito nervosa, claro, chorando e concordando com ele. Ou seja, você sabia que aquele discurso era pra você? Você já tava sentindo? Sim, sim, Thalita, eu já sentia. Desde antes, quando o paredão já tinha sido formado, pelas minhas visões que eu via daqui de fora, que o Arthur era forte, a Lina era forte. Então foi aquela questão que eu falei, eu caí no paredão errado. E duas semanas ali para mim foi muito pouco para mostrar o que eu queria mostrar dentro da casa. Uma semana ali faz muita diferença. Mas como o Arthur falou para você, né? Você teve ali duas semanas para mostrar, entrou na casa de vidro falando, vou fazer, vou acontecer. Sim. E depois... Larissa, o povo aqui fora esperava que você cumprisse o que você falou, né? Que você disse que ia, como a Thalita falou aqui, fazer acontecer e movimentar a casa, mas a gente ficou esperando. O que, que aconteceu? Então, o que aconteceu é que eu entrei com a estratégia de jogo, com a visão daqui de fora, e aí quando eu tava na casa de vidro, eu queria ter a minha visão, a minha percepção com a convivência com os outros participantes. E eu tive a minha estratégia de jogo, o Gustavo tinha dele. As pessoas começaram a comparar muito essa estratégia de jogo também. E eu não consegui ser a Larissa 100% lá dentro, que eu sou aqui fora. Então, acredito que isso tenha me prejudicado bastante. Agora, o Arthur e a Lina, lógico, né? Ficaram aliviados por terem escapado aí do paredão. E deu pra gente ver que a turma do Lollipop lamentou mais uma vez a saída de mais alguém ali da turma, né? Quer ver? Pode rodar. Obrigado, Deus! Obrigado, família! Obrigado, equipe! Obrigado, meus fãs! Obrigado, meus pontos de luz! Obrigado! Obrigado, senhor! Ai, gente! Parabéns, meu amor! Parabéns! De alguma forma. Eu sinto que toda semana vai ser só alguém do quarto. Vai acabar nosso quarto. Seis paredões, quatro... Foi da gente. Quatro, a gente sentou e chorou. E aí, Larissa? Você ficou bem colada ali na Jade, né? Sim, na verdade, quando eu entrei na casa, que eu disse que eu queria movimentar,
eu entreguei algumas informações falsas entre as meninas, porque eu queria dar uma pimentada ali no quarto lollipop. A gente viu. Eu queria mexer naquelas relações. A gente viu. Não entendi, foi nada. Foi o que ela quer com isso, gente. Não, e a gente até se perguntou se você tava... Era uma interpretação errada que você tava tendo no jogo. Ou se você tava tentando... Ou se era estratégia, né? Ou se era estratégia pra você jogar fake news. Então agora você tá dizendo que era... Você tava fazendo aquilo de caso pensado. Jogando fake news tava. Na casa, é isso? Isso. Mas aí eu esqueci de contar pro público no meu raio-x, que era um tipo de estratégia. É o principal, eu esqueci de falar. Então todo mundo ficou sem entender nada, né? E quando eu entrei na casa, que eu comecei a conviver com as meninas, meu coração amoleceu e eu acabei criando um vínculo com elas. E a Jade também, eu criei um carinho muito grande por ela, não só pela Jade, como pela Laís, como pela Islô também. Pois é, ó, você entrou na Casa de Vidro dia 11 de fevereiro. Ou seja, você ficou no BBB quase 3 semanas. 3 semanas. Então, pouco tempo, né, a forma como você se relacionou com os outros participantes chamou a atenção do público aqui fora. E um exemplo disso foi a história que você contou pra Islô e que depois assumiu que não era bem assim, né? Olha aí. Sim. Tu imitou Ivete? Ivete, foi. Pronto, virou meme. Mentira, virou meme! Tá muito louco, não lembro. Mulher, todo mundo gostou de você. Islô, ela não é forte lá fora, não, gato. Na rede social, o povo tava lascando ela. E muito, viu? Eu fiquei sem jeito de falar pra ela. Por que que você fez isso? Por que que você falou isso pra Islô e depois resolveu falar pra Laís a verdade? Sim. Então, no início, como eu disse, era a minha estratégia de jogo. Eu ia jogar ali umas informações falsas, algumas verdadeiras. E depois, como Laís era uma pessoa que eu confiava muito mais, e eu tava meio que incomodada com a Islô tendo aquela relação com o Arthur, que foi quando ela acabou entregando a movimentação do quarto lollipop em relação à votação no Thiago. E eu fui e contei pra ela e depois eu mesma cheguei na Islô e falei. Não, até eu fui buscar essa meme na internet e falei, ué, ela tá falando com tanta convicção. Eu fui procurar e não achei. Você foi convincente, tá? Isso eu tenho que admitir. Não sei se a estratégia funcionou. Parece que não. Acho que não. Acho que o jogo deu uma virada. Bom, vamos relembrar como é que você foi parar no paredão. Olha aí. Larissa. Ela falou que ia entrar pra movimentar o jogo. Ela se acomodou no bonde dela, mano. 24 horas depois que ela entrou, ela já tinha ido pra rede de proteção. Diferente do Gustavo, que já entrou movimentando o jogo e falando e fazendo exatamente tudo que ele tinha falado. Então, meu voto vai na Larissa. O Scooby teve voto peso 2. Ah. E tivemos um empate. DG e Larissa receberam 3 votos. PA decide quem vai pro paredão. A Larissa. Larissa, você já sabia, né, que você tinha virado esse alvo dos meninos? Já sabia, até porque eu já vinha percebendo que o Arthur queria isso, queria que acontecesse. E essa questão de rede de proteção virou moda ali dentro da casa, entre os meninos, né? Eles apontavam muito, assim, que a gente tinha essa rede de proteção, que a gente combinava voto entre si. E dizia que eles não faziam isso, mas eles faziam isso também. Só que a questão é que eles não eram tão unidos como a gente era. Eles brigavam muito para entrar em consenso com a votação e a gente conversava, a gente se unia e aí a gente se decidia junto sem ter muito alarde, sem ter muita confusão. Entendi. Mas hoje, você também concorda que você se colocou nessa rede de proteção? Porque tem um momento que o Arthur até fala com você sobre isso e você tá olhando, quase que concordando com ele, ouvindo. Você acredita hoje, aqui fora já da casa, o jogo acabou pra você. Sim. Você acredita que você também entrou, saiu daquela coisa que você tava, quero jogar, e entrou nessa rede de proteção sem querer? Então, Thalita, eu posso sim ter entrado nessa rede de proteção. Quando eu entrei na casa, eu tinha uma estratégia e depois eu comecei até outra.
Porém, lá na casa não é só uma estratégia. Você tem que montar na sua cabeça várias possibilidades, vários tipos de jogo ali, né? Até porque não tem como você conviver com outras pessoas só com um tipo de estratégia. Eu tentei montar uma estratégia dentro do quarto Lollipop e não foi abraçada. Então, não queria me indispor com as pessoas do meu quarto que queriam me proteger e eu queria proteger elas também. Então, foi uma coisa natural. Ela entrou pra causar e aí fez amizades. Causaram com ela. Pois é. O coração falou mais alto. Oxi. Ô, Larissa, agora, o que te jogou no paredão foi o voto do Vini e do Eli na Jessi. Se eles tivessem votado no DG, você não estaria batendo esse papo com a gente aqui agora, certo? Pois é. Queremos muito te ouvir a esse respeito. Mas antes, vamos ver o momento do voto deles. Pode rodar aí. Jessi DG. É um dos dois. O que eu falei pra ela foi que eu não votaria nela até que fosse necessário. E aqui as coisas são muito rápidas. Eu amo Jessi, mas eu também falei que eu votaria pra proteger alguém que eu amo aqui dentro, alguém que eu gosto, e ela votaria em você. Então é só na mesa, porque o DG votaria em você. Por que você faz um negócio desse, Tadeu? Ah, é só pra colascar com a gente. Mas você tá mais ameaçado. São mais pessoas em cima de você. Pode ser, então? Pode. Um coração partido. Mas você vai ficar bem com isso? Eu vou ficar como eu tiver que ficar. Mas você tem certeza? Vamos lá, temos um acordo? Tem. Uhum. Temos. Preciso que vocês digam em quem vocês votam. Jessi. É uma dificuldade, né, pra escolher alguém pra votar, meu Deus do céu! Larissa, você se sentiu traída pelos dois. Você acha que parte da culpa por você ter saído é deles? Então, eu não me senti traída, eu fiquei decepcionada com eles. Acredito que uma parte tenha sido por causa deles também, mas tanto é que antes de começar o Ao Vivo, a questão da votação no domingo, 5 minutos antes já a gente tinha se juntado no quarto, a gente conversou, né? E tinha entrado em consenso mais uma vez, porque foi conversado isso várias e várias vezes, tanto na academia como no quarto, que seria o voto no DG. E quando foi depois, veio a tona e o paredão, que eu já estava emparedada, né? Já sabia que o PA ia votar em mim, então eu fiquei muito triste, eu fiquei muito decepcionada com ele, sim, porque a gente tinha combinado de se proteger ali, a gente tinha combinado de fazer o voto no DG e eles não cumpriram com o combinado. Pois é, e você ficou chateada, claro, né, de ter ido pro paredão e não escondeu, olha aí. Foi. Mano, que porra foi essa? Pronto, aí eu saí, a culpa vai ser deles. Toda deles. Ou ele é doido, ou ele se faz. Mano, o que aconteceu com o Vini, velho? Era o voto dele. Porque Vini, ele só faz o que ele quer. Uhum. Ele não veio pra jogar, não. Eu...